Eu sou o professor Mauro Giselini. Este é o segundo programa da, de 2015. Nós estamos retomando os nossos programas e, particularmente com esse tema que é o Corpo em Forma, onde nós abordamos temas relacionados ao exercício, saúde, bem-estar, com foco em longevidade, em prevenção de doenças, em tratamento, enfim, essa, é, esse é o foco do programa. E se você não assistiu o primeiro programa, você deverá assistir, porque. É, eu apresentei o, o meu querido amigo o professor Dr. Sérgio Sinfrônio. Né? Eu, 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 não vou, eu não vou apresentar ele de novo, não, para que você saiba muito mais sobre ele. Mas ele é um professor doutor, ele é doutor em medicina e ele tem doutoramento em, em neurofisiologia em cirurgia. E hoje ele faz um trabalho fantástico. Eu vou pedir para ele resumir é, o que ele faz hoje, né? porque o nosso tema. Principal é a questão do exercício no tratamento, na prevenção de uma doença é, que todo mundo é, tem acesso, já teve na família, já viu, que é a questão do câncer. Meu querido professor, doutor Sérgio Sifrono, Serginho, para, para os íntimos. <laughs> querido Mauro Ghiseline. Conta para a turma o que você está fazendo hoje. Eu já fiz um briefing. Eles vão te conhecer em detalhe. Eu quero saber hoje o seu trabalho, que é fantástico. Genial. Hoje, a gente, eh, eu tenho um, um instituto de investigação científica e a gente atua eh, preparando médicos dentro da área, principalmente de oncologia e da área de muitas enfermidades metabólicas e damos treinamento a esses médicos eh, enfocados ao estresse e à emoção. Mas não estresse e emoção, estresse e emoção dentro de um ponto de vista neurofisiológico. E aí, pois, entrar a atividade física também. Aí entra, claro. A gente o que a gente faz hoje nesse instituto é unir, fazer um trabalho multidisciplinário de todos os temas da saúde, ou seja, isso, tudo isso com o objetivo de tratar melhor o paciente. Então, não que o paciente entra no hospital, as pessoas quando entram no hospital porque tem um problema, as pessoas entram com medo. Isso já é um ponto negativo, porque o medo é, é, acelera o estresse, acelera a síntese do estresse, automaticamente o estresse inibe o sistema imunológico. Se é o nível do sistema imunológico, claro, a pessoa que entra com um problema dentro do hospital vai sair com dois. Esse é o grande problema. Você pode ser tratado desse problema, mas, claro, se o seu sistema imunológico está abaixo, você pode ter uma infecção, você pode ter uma quantidade de problemas impressionantes. Então, claro, o que a gente está fazendo é encarar e enfocar a medicina desde outro ponto de vista. Desde o ponto de vista é, do tratamento e desde o ponto de vista da gestão da emoção do paciente, para justamente ver que essa emoção seja um 50% do tratamento. Veja, pessoal, o, que, que, que aspecto fantástico né, que está sendo abordado pelo Dr. Sérgio Sinfrônio. É, é, essa, essa relação né, da, é, da emoção e toda a síntese né, de, de substâncias, hormonais, né, produzidas pelo cérebro pelas suas respectivas glândulas decorrentes do que de um desequilíbrio emocional. Já dá para você entender a importância que tem a alegria de uma aula. Já dá para você entender a importância que tem que as pessoas venciam ao dançar e num baile. Então você começa a associar. Então eu acho fantástico essa abordagem, essa relação neurofisiológica emocional. Então eu acho que o Dr. Sérgio tem uma experiência Fenomenal. Veja, ele tem um instituto que orienta os médicos em como entender o paciente, não é só para ver lá o neurônio, o axônio, a placa motor, as conexões, mas é como todo o processo que está interferindo nessa síntese proteica e produção de hormônios. Isso é fantástico. E agora, sabe um detalhe interessante? Ele não falou em remédio. Vocês perceberam? Vocês perceberam? Não sei se vocês estão atentos, como eu estou aqui, né? Em momento algum ele falou tem que tomar rivotril, lexotan, tem que tomar antidepressivo. Não, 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 não. Ele vai falar sobre o maior medicamento que já foi inventado, que se chama exercício físico. O exercício atua no físico, no emocional, no mental, no social e hoje a gente fala no espiritual. É meio complicado falar em exercício e espiritualidade porque as pessoas acham que a gente vai estar falando aqui em religião, mas não é por isso não. né? É algo que transcende. né? Então eu vou pedir para o nosso querido Dr. Sérgio comentar sobre essas questões, eh, Serginho, do, do, do exercício no tratamento, né, na sua experiência exercício e câncer. Que eu acho que isso é uma coisa fantástica. Sim, a gente está aplicando em muitos hospitais na Europa e nos Estados Unidos já. É, juntamente com o tratamento de câncer, exerc o exercício físico. Porque O exercício físico é, é fundamental, tanto o exercício aeróbico como o exercício de força. É Claro, res sempre respeitando a individualidade de cada pessoa, respeitando o momento da enfermidade, da doença de cada pessoa. Justamente aí que entra o trabalho multidisciplinar. Porque, claro, o oncólogo que está tratando, claro, vai vai, vai falar com uh, o professor de educação física, com o fisioterapeuta. Então, ó, a gente vai por esse caminho, a gente vai por esse caminho. tá? E nesse caminho, a gente pois, tem que tratar essa pessoa, é, a aplicação desse fármaco que a gente está fazendo. E o exercício físico, o que, que vai fazer? Vai fazer com que essa pessoa, é, primeiro de tudo, acelere a eliminação dos radicais livres proporcionada pelo fármaco. Porque, como a gente sabe. O fármaco, claro, o organismo assimila o que ele pode dentro de uma doença, principalmente doença do câncer. E esse é o efeito colateral do e medicamento. Efetivamente. E o efeito colateral do medicamento, claro, se ele não é eliminado, ele passa a ser um radical livre. Então, ele, ele, ele passa a ser mais danino que, propriamente, a aplicação do fármaco para esse momento. Hablando, falando de câncer, inclusive. Claro. Então, é fundamental a eliminação desse, desse radical livre. Que seja que a radioterapia a quimioterapia, ou bom, mais a quimioterapia no caso. Né? Então, o que acontece? O que acontece é que, que a atividade física, muitas vezes, para pessoas com câncer, é muito complicada, porque há pessoas que têm um sistema imune tão abaixo. Porque, por exemplo, por exemplo, no caso da, da quimioterapia, a quimioterapia é que acaba com todas as células. Seja, a pessoa fica prostrada, né? Totalmente, totalmente. Então, existem casos que, claro, as pessoas não conseguem é claro que nem mover o braço. O que, que a gente faz nesses casos? casos a pessoa entra o professor de educação física começa a estimular essa pessoa para que ela possa se mover então quando a gente fala de atividade física não é somente fazer flexões correr para baixo e para não não atividade física é desde do primeiro movimento do dedo até conseguir fazer com que essa pessoa se levante e que saia da habitação que dê uma volta pelo pelo corredor do hospital e uma vez que essa pessoa consiga ter mais força para fazer subir e descer escadas e a raiz daí quando essa pessoa começa a subir e descer escada, a gente já pode começar a aplicar exercício físico. Você não tem ideia, Mauro, quando essas pessoas se levantam da cama e uma aplicação de quimioterapia, por exemplo, que a gente fala assim: se você tiver que é, dar um pum ou dar um peido, dá um peido. Se você tiver que arrotar, arrota. Justamente porque. São manifestações? Porque são manifestações e são ambientes, ambientes químicos In... dentro do organismo dessa pessoa que ela tem que colocar para fora. Ela não pode guardar isso. Então disso se trata. Você não tem ideia da quantidade de arrotos que as pessoas dão. É impressionante. Que coisa, É impressionante. Assim? É impressionante, sabe? Isso que é para a gente dar um feedback tá? da, que, que, que esse organismo está reacionando com, com atividade física, que é simplesmente levantar e sentar na cama, simplesmente isso. Não? E, claro, quando você faz essa estimulação, automaticamente é, existe uma entrada que seja mínima de oxigênio no corpo dessa pessoa. Se entra oxigênio, as células cancerígenas, o que sobra células cancerígenas, morrem porque as células ácidas são anaeróbicas. E na presença do oxigênio elas são, dentro do processo de destruição efetivamente, celular. Efetivamente, efetivamente, em muitos casos a ptose, não? Então, claro, é, a gente, é, cada vez mais a gente está tendo é, muitas evidências que a atividade física é fundamental, principalmente nos processos de câncer, fundamental. Seja por. A, a gente sempre brinca, a gente fala que a, é, o câncer nos dias de hoje ainda é, asso se associa com a idade média. não? Porque, claro, o câncer é a fogueira, ou corta-cabeça, ou, <laughs> ou a, o, o, o envenenamento. Não? Claro, envenenamento é a quimioterapia, ou seja, a fogueira, a radioterapia, e é corta-cabeça a intervenção quirúrgica, ou seja, a cirurgia. Não? Mas, claro, existe um outro tratamento que pode se associar a tudo isso, que é o exercício físico que a, a parte o cérebro reconhece muito bem e tem todos os mecanismos para ajudar o corpo dentro desse processo, é né? porque o cérebro quer que o corpo fique bem, quer que o corpo se recupere sempre, isso sempre, né? então claro é importantíssimo educar as pessoas nesse sentido, é muito importante. E você sabe, você está comentando um aspecto interessante, a, a minha esposa teve um câncer de mama, então ela fez todo o processo, ela cortou a cabeça, né? Foi na fogueira, né? E qual que é o outro? <laughs> eu achei fantástico. O veneno, né? O veneno. Tomou veneno, queimou, tomou veneno e cortou a cabeça, né? Exatamente. E, e eu me lembro, em várias situações, ela... É, a gente, quando ela recuperou um pouco mais a força, nós começamos a, a levá-la para caminhar e etc. Todo o processo. E uma coisa é que o oncologista dela chamou a atenção, e, e vai muito ao encontro do que você está falando, né? Porque... Ele me disse, o, que é um grande oncologista aqui de, eh, do Hospital sírio Libanês, e, e ele inclusive deu um artigo na época para a gente sobre o exercício, uma das publicações. Ele colocou uma coisa muito interessante: que o maior problema dele, Sérgio, era o seguinte: as pessoas passavam pelo tratamento, eles não tinham essa intervenção, mas ele orientava, exercício. Uhum. Ele dizia o seguinte: as pessoas passam por isso, cortou a cabeça, fez essa fogueira e, <laughs> e tomou veneno. Um, terrível. E quando termina, que eu, quando eu dou alto, que ela já não precisa mais, já cortou a cabeça, já se envenenou, já foi queimada e está pronto, não chega a 5%, ele relatou das pessoas que se envolvem no programa de exercício pós-tratamento. Eu queria que você comentasse um pouquinho para os nossos colegas a importância do exercício você falou durante durante o processo, mas no pós, uhum. sabe? Quer dizer, ah, tá bom, eu, eu sarei, né? Já já fiz todo o, o, o tripela, então eu fui liberado. Então, por que que eu deveria? Qual a relação desse exercício na, na continuidade? Fantástico. O exercício pós-tratamento existe uma, uma das, da, dos hospitais que tem melhor desenvolvido isso. Eu sempre esqueço o nome desse hospital. Um hospital que está na França, está em Paris. Paris. Em Paris. Em Paris esse hospital eles têm um programa sensacional de aulas de step justamente para para câncer de, câncer de mama então é fantástico porque claro é, a, a, a Isso pós... Pós, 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 pós. exatamente, ou seja, é eu chamo de sobre, os sobreviventes. Sobreviventes. Não, os survivors. Survivors. Exatamente. E, e, e claro, sobre, os sobreviventes de câncer de mama, que eu encontro uma palavra muito feia, sobreviventes é um pouco... É, negócio um pouco, é pesado. É um pouco <risos> pesado. <risos> e é muito legal porque, claro, é, essas mulheres se encontram, elas têm um, é, uma psicóloga, uma psicóloga que vai dar todo o respaldo para que elas continuem fazendo o programa para que elas não vayam para baixo, que não tenham depressão e automaticamente quando elas se encontram elas podem mudar a informação, dizer, a falar do lado socioafetivo, exatamente, do lado socioafetivo socio emocional. emocional justamente e depois vão praticar atividade física que e na prática da atividade física com elas vão se sentir melhor elas é, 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 se ajudam umas às outras então esse hospital faz um trabalho genial, um trabalho fantástico, porque claro, ele consegue usar toda, utilizar a parte psicológica, a parte da atividade física e, e, e melhora a qualidade de vida dessas pessoas. E é fundamental a prática da atividade física, justamente por conceitos que a gente tinha falado anteriormente, a célula do câncer. É, a célula do câncer é uma célula que é a célula normal, dentro dela tem potássio e por fora tem sódio. A célula cancerígena por dentro tem sódio e por fora tem potássio. É o contrário. É o contrário. Por isso que, como ela tem sódio por dentro, ela não vai morrer. Ela vai simplesmente ganhar mais força porque o corpo, a parte do corpo tem um 9,4% de sódio por todo o corpo no 70% de água que a gente tem. Então, claro, o sódio se adapta muito bem nesse ambiente. E se é um ambiente ácido, ele vai se tornar cada vez mais ácido porque essa, essa, essa célula é ácida dentro do interior dela. Então por isso que ela é tão resistente muitas vezes, né? em caso de metástase passa justamente o mesmo porque elas têm resistência porque elas são ácidas dentro. Por isso que a parte elas são anaeróbicas e a célula boa, a célula alcalina, ela tem potássio dentro e sódio por fora. Né? Então isso é o que, que é, é, é super importante. Mas o que é mais importante desse processo, principalmente o processo pós-câncer, é não dar alimento para a célula. Fazer com que a célula cancerígena morra de fome. Como a gente pode fazer isso? Como ela tem sódio por dentro e é uma célula ácida, simplesmente faz com que o corpo tenha um ambiente alcalino. De que maneira? Atividade física. Atividade física equilibrada. Porque, claro, se você entra em um estresse oxidativo, a gente está falando o mesmo. Ou seja, se você treina, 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 não dá tempo que o corpo elimine os radicais livres do treinamento que você está tendo, você está fomentando radicais livres da mesma maneira e você tem um ambiente ácido igual. Então, mas uma aula de, por exemplo, de STEP, uma aula aeróbica, a mesma então, aula. A intensidade nesse ponto é fundamental. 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 A intensidade do treino. Fundamental. Isso é importante. Então, Isso a predominância in... tem que ser aeróbica, então, o treinamento. Preferência aeróbica. Preferência aeróbica. Preferência aeróbica. O exercício de força também é importante, Sim. também é muito importante, mas é, o exercício de força sem o exercício aeróbico, toda a literatura, todas as investigações que a gente fez e que a gente é, revisou, e em todo esse tempo, só exercício de força não funciona em um processo de câncer. O exercício aeróbico é o que realmente funciona. Por quê? É entrada de oxigênio. Se entra oxigênio. Você faz um ambiente totalmente cheio de oxigênio e um, to, um, um ambiente totalmente alcalino. E se o ambiente é alcalino, a célula de câncer não vai sobreviver, porque é um ambiente aeróbico e no ambiente aeróbico ela, se, ela morre. Então, por isso que é fundamental praticar atividade física no tratamento pós-câncer. É fundamental. E a intensidade é, obviamente, que a, a, ajustando de acordo com a capacidade funcional aeróbica, claro. mas a gente sempre, a gente ouve muito, né? a gente estuda muito, esse momento muito da educação física, no caráter de condicionamento físico, com abordagem de emagrecimento, intensidade muito alta, então exige... Ai, é, Serginho, uma recomendação, por exemplo, assim, olha, foi descoberto que uma intensidade entre é, 50, 40, 70% do VO2, do limiar 1, é o, é o ambiente mais adequado, existe essa a relação, Sim. por exemplo, eu vou ter alguém que é menos treinado, menos condicionado, ou alguém que teve um câncer, uma pessoa que é bem condicionada. Então, o ajuste dessa intensidade do treino, existe uma recomendação dentro desses limites, assim, para ter esse ambiente é, de treinamento mais eficaz? Sim, que existe. Primeiro, a gente tem que avaliar que tipo de câncer que a gente teve. Sim. Se é, por exemplo, um, um câncer de pulmão. Claro que essa pessoa vai ter que trabalhar um 20% Sim, porque claro. não vai conseguir, não? Se é um câncer de mama, por exemplo, claro, é, a gente pode recomendar dentro da, da, é, da condição física dessa pessoa. Claro, o ideal seria, claro, ver a vida dessa pessoa, se foi praticante de atividade física, se não foi praticante de atividade física, Sim. se é obesa, se não é obesa, se não é obesa, se é uma pessoa que sempre foi sedentária ou que pratica, praticou alguma atividade física, ou se foi uma pessoa, ou se é uma pessoa que sempre praticou atividade física. Então, claro, se é uma pessoa que sempre praticou atividade física, essa pessoa tem condições de trabalhar a uns 60, a uns 70 e, e, e seguir subindo. Tá? Se é uma pessoa sedentária que nunca praticou atividade física, claro, a gente vai ter que ter em conta que ela não está acostumada com isso, que o, seu, o cérebro dela não está acostumado com isso. E, por outro lado, que ela tem uma debilidade importante porque passou uma, uma, uma doença importante. Então, claro, aí a gente tem que é, fazer uma... Bom, aí vai entrar o teu trabalho da avaliação funcional, ou seja, né, é, fazer uma avaliação funcional dessa pessoa e ir provando com ela, começar um 20% e ver como que ela responde. E deixar um, durante um tempo essa pessoa funcionando e nesse sistema, porque aí entram outros fatores importantíssimos. É, é, o fator do estresse na atividade física ah, ou seja, alostases ou homeostase, Ou seja, o interessante é sempre na atividade física é fazer com que o corpo tenha, mantenha a homeostase, mas quando você começa a praticar atividade física, você estimula muito o sistema nervoso simpático. O ideal é fazer com que o parasimpático equilibre o simpático para você manter o equilíbrio físico e automaticamente, quando você consegue isso, é, você tem alostases. Que é o estresse que você provoca no princípio da atividade física, você equilibrar com a homeostase, quando é o organismo se estabiliza dentro da atividade física, e a raiz daí você começa a fazer o treinamento, o treinamento que você quer dar para essa pessoa. Então, uma pessoa quando tem câncer, ela tem uma, uma alostase muito alta, muito alta, porque ela está totalmente débil, ela está totalmente sem resistência. tá? Então, o que a gente tem que fazer é conseguir fazer com que ela comece com a alostase e equilibrar a homeostase. E se você começa com uma intensidade muito forte, uma alostase muito forte, essa pessoa não vai conseguir equilibrar. Claro. Então, automaticamente, ela ou vai deixar o tratamento, ou vai abandonar a atividade física, ou vai se sentir muito mal dentro do treinamento que você está fazendo. É, eu, eu levantei essa questão, né, Sérgio, porque a gente tem visto, existe hoje, né, independente da pessoa ter... Ficado é, doente e, e, e se tornou saudável e tal, existe a questão da neura pela estética, né? E, aí, de repente, aqui no Brasil, particularmente, né, a gente tem visto é um bombardeio né, da mídia. Desses procedimentos de treinamento de alta intensidade que obviamente, fisiologicamente mostrando que é melhor para emagrecer, que você tem maior gasto calórico, você tem um dano tecidual muito grande, mas os benefícios e tal. Então, a minha preocupação, daí é a minha pergunta, porque de repente eu tenho aquelas mulheres, homens, mas na maioria das mulheres, que foram portadoras de câncer, tiveram as alta, sararam, estão saudáveis e engordaram. Uhum. E aí começo a treinar e se de repente estas pessoas, e a gente tem visto hoje muitas mulheres jovens sendo Sim. portadoras né, de, de câncer de mama, por exemplo, e se elas de repente se movimentam em busca desses programas de treinamento de alta intensidade com forte componente anaeróbio. Sim. Isso, isso é uma pergunta excelente, Mauro, excelente. Esse é um grande problema que existe. Um grande problema porque Aí a gente entra toda, é, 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 bom, dentro da medicina aí um é, é bom, a medicina é maravilhosa, o corpo humano é maravilhoso, tá? mas claro, a gente pensa, muitas pessoas pensam que por praticar atividade física você vai estar, você ser é uma pessoa sana, eu vou ser uma pessoa com energia, uma pessoa que nunca vai ficar doente. Isso não é assim. Atividade física mal praticada pode ocasionar tantas doenças e tantos problemas quanto não fazer quanto não fazer exercício <laughs> físico exatamente por exemplo é, você é, a gente nós, a gente tem os filtros nossos filtros é, o pulmão o fígado e o rim são os filtros do nosso corpo então pelos filtros do nosso corpo é, passam 7.600 litros de sangue por dia se você ah. está se você está em sedestação se você está se você é sedentário imagina se você é, pratica atividade física seu débito cardíaco em cima, volume de injeção... Puts. Uma loucura, uma loucura. E a parte de tudo isso, claro, imagina você ter a vida inteira com essa quantidade de sangue passando por esses filtros e o que a gente não aprende, nem na medicina, nem na educação física e nem na vida, é como cuidar desses filtros, como limpar esses <laughs> filtros. Como fazer a limpeza... Do... Exatamente, esse é o grande problema, esse é o grande problema. Então, claro, se você, por exemplo, se a gente fala do pulmão, a acidose carbônica, é, você começa a fazer exercício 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 que é o caso que você está me falando essa pessoa vai ter um pode ter um problema muito importante nos pulmões sabe? por a acidose que ela está ocasionando de repente começa a treinar treinar não dá tempo que o, o organismo elimine esses radicais livres tanto do pulmão quanto no caso do fígado como no caso dos rins, rins eu o ácido úrico, o fígado o ácido graxo né? e, e a acidose carbônica do, do, dos pulmões, se não dá tempo que, essa, que esse organismo elimine todos esses radicais livres, a gente vai estar tá ocasionando a mesma acidose que uma pessoa que come batata frita e toma coca-cola todos os dias, é a mesma acidose. Então essas pessoas que começam a fazer um programa de atividade física desmesurado sem nenhum equilíbrio, simplesmente por um, um, um tema estético que é o menos importante, que é o menos importante, ah. essas pessoas podem ter futuramente, em uh, uh, um médio espaço de tempo ou um largo espaço de tempo, problemas muito importantes. Então é importante que essas pessoas uh, tenham consciência que tudo na vida tem que ser feito com equilíbrio. Essa palavra mágica. Tudo, tudo na vida. Quando a gente fala, ah, pois deixa de comer carne, porque a carne. Não, se você quer comer carne, come carne. Agora, você não tem que comer um boi cada dia? Claro. Não? Agora, cerveja eu posso tomar, né? Uma por dia. Posso <laughs> nem um barril todo dia. Mas... <laughs> Olha, pessoal, é com muita alegria que eu estou aqui com o Sérgio. Eu não gosto de palavra tristeza para mim, essas coisas. São palavras que com forte componente energético não bom. Mas eu vou dizer para vocês o seguinte, o nosso programa está terminando. Vocês perceberam, hein? Se a gente podia ficar quantos, quantos dias conversando. Oh, Nossa, acho que nós vamos fazer assim, o seguinte, vamos, vamos fazer um livro junto, vou né, a gente conversar, né, a gente bater, tá, vamos falar com vocês. Nós vamos fazer um, um videobook, a gente liga a câmera aqui, o si a gente pega um tema e nós vamos conversando. Aí nós vamos ter assim, 40, o nosso livro vai ter 40 vídeos, 40 tópicos. Seria fantástico. É, olha, é, é um projeto. Olha, oh, por que veio não? aqui. Por que não? Olha, de repente, né? Está surgindo coisas aqui. Eu queria agradecer muito, Serginho, a sua presença. Que gostoso. Olha, eu estou arrepiada. Isso, isso aqui é hormonal. <laughs> sabe, assim. Gente, vocês não podem imaginar. Põe a câmera aqui para mim. Vocês não podem imaginar. A minha alegria, e consequentemente, a alegria. A felicidade para mim é um conjunto de alegrias. Né? Então, eu estou tendo muitas alegrias e um momento muito grande de felicidade que nós vamos estender ao longo dessas próximas três, quatro semanas. De ter aqui o meu querido amigo, o professor Dr. Sérgio Sinfroni. Sabe, vocês que estão nos assistindo, é, infelizmente, a televisão, no, no, no fio daqui, né, o, o pelinho aqui, mas transmitir a minha emoção, a alegria de tê-lo aqui. Sérgio. Muito obrigado, Mauro. Uma, uma, uma emoção muito grande estar aqui, na verdade, por vários motivos. Primeiro que a gente se conhece, caramba, mais de 30 anos. Né? E a gente passou várias fases na, da educação física na época, vários momentos, várias é, mudanças de de técnicas, trazendo técnica Mauro, é uma, em minha opinião, sempre foi uma eminência dentro da área de educação física. É, foi, é, Mauro, como todo mundo sabe, não tem o que estar tá falando, que é percursor de uma série de, de, de técnicas de exercício físico. E uma coisa que eu sempre admiro do Mauro Guzzellini é que tá, se, você sempre se renova. Você sempre aprende coisas diferentes. Você sempre está é, no top das informações. Isso é fundamental. E você sabe de uma coisa, Sérgio? <laughs> Eu falei para o pessoal, ontem eu fiquei oito horas, se eu fosse medir o meu glúteo maior ontem à noite, ontem eu fiquei oito horas assistindo que eu estou fazendo doutoramento. Aos <laughs> Ao 64 Genial. anos. Genial. Aos Olha, Genial. Eu, na minha sala, eu, eu, eu quebro a média porque é 23, 25, o mais velhinho lá tem 30 e eu com 64. Genial. Mas olha, Genial. é um, é um praíso. E essa minha ida para lá, a, o seu convite, isso motivou muito eu que seguir bem. alguma coisa que eu tinha interrompido. De colocar né, assim as minhas ideias do projeto que a gente vai Sim. apresentar lá, da avaliação multifuncional, que, tá, que é um projeto de vida, né? nessas minhas renovações. Então, estou contando isso para você, para dizer aí para os internautas que sim, sim. <risos> <sabe>? <risos> eu falei: eu aos 64 e aposentado do DNSS, né? <laughs> Dois mil reais é muito dinheiro, né? Então, eu preciso. <laughs> Mas não, e, e, desculpa te cortar, porque, claro, né? é, é o, o Mauro Islini vai apresentar um grande, uma grande, uma grande conferência agora em Madrid com a gente, sim, uma avaliação então. física multifuncional que é o European Medical Fitness Congress, que a gente está fazendo em Madrid, dia 29, 30 31, e 31. E é o primeiro e único congresso no mundo, e a gente vai estender esse congresso. isso oh, Tomara que continue Sim, até que oh, oh, eu a gente não, continue não. fazendo isso. É um congresso de Medical Fitness. Tá? Ou seja... É o primeiro é, que eu tenho notícia no mundo. É primeiro no mundo. É o primeiro e único no mundo. tá E a gente está começando muito, muito forte, e o Mauro Ghiselini vai... Vai estar na Espanha com a gente para fazer esse congresso. Então, Olha, pessoal, para você que está nos assistindo, eu vou dar. Vocês vão ver aqui depois no GC pedir, vai ser gerado, não, Desse vamos gerar um GC. Né? Fala, por favor, do site para o pessoal ter acesso, do, do, do seu site pessoal, ah. né? E hoje eu citei já os 30 anotaram, viu? <laughs> que eu citei na, na FM hoje, o, a, a sua experiência que eu ia estar contigo, né? E dos seus então, vários já anotaram na hora. Yeah. Os, o seu então passe por gentileza os endereços do Facebook Gêneal. do site do, do do evento. Sim, no Facebook European Medical Fitness Congress você pode entrar, é, acessar em Facebook a gente tem toda a informação aí. A partir disso é, www é, medical fitness congress você pode acessar que tem todas as informações do congresso www medical fitness congress e, e também tem um blog onde eu escrevo alguns é, uns resumos das uh, investiga das pesquisas que a gente faz, que também é bastante interessante, que é o blog do doutor Sérgio Sinfrônio. Esse blog já passou a ser. Olha, você que está sendo. Assim já passou a ser um blog obrigatório dos meus alunos <risos> genial <risos> já que tá louco. Lá. e eles vão ter que acessar e hoje já citei o um trabalho de, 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 de neuroplasticidade de, de música bem pessoal Fantástico. vocês perceberam o, o nosso querido amigo Delci que está aqui né? ele já fez assim já fez assim já, já mostrou a placa nós estamos terminando e siga o nosso programa nós vamos esse é o, esse é o reinício né do nosso programa e ele está reiniciando de forma brilhante, fantástica. Começamos assim nota mil com a presença do meu querido amigo, o professor Dr. Sérgio Sinfron. Meus agradecimentos de coração, meu querido. De coração, Mauro, meu agradecimento a ti, a Delci e, e, e depois de 14 anos sem ver para o Brasil, isso está sendo assim uma um recebimento incrível de estar aqui com vocês, pessoas que eu conheço. Fazem muitos anos, amigos de muitos anos, e sempre foi uma alegria. Uma alegria estar com vocês. Pessoal, reconhecimento merecido. Olha, eu tenho o meu, meu site, www.institutomauroguzeline.com.br. E lá no Facebook Mauro Ghiseline, tá? Lá a gente coloca as coisas, os... enfim, visite. E não se esqueça, TV Forte, né? na TV Forte, e esse programa você vai poder assistir, divulgar uh, no site da TV Forte, tá bom? Muito obrigado, professor, doutor Sérgio Cifrô, pela sua carinhosa orientação, e um abraço a vocês que estão nos assistindo, e até o próximo, um abraço!